A escola forma uma coisa, as universidades, de maneira geral, formam alguma coisa. Aí chega lá na vida, a gente pergunta, para que eu aprendi tudo isso? Porque isso eu não estou aplicando nada do que eu aprendi. Então, os conteúdos que a gente aprende, quer seja médico, administrador, veterinário, enfermeiro, são aquelas coisas inerentes à profissão. Obviamente que um curso de veterinário é completamente diferente de um curso de advocacia, de direito, que é diferente da medicina, que é diferente das ciências contábeis. Mas tem alguma coisa em comum nesses cursos ou nessas profissões que é cobrada da gente lá fora, que a faculdade não ensina. Bom, tem gente que está indo em todos os eventos da SUM, o Dita Liberty é um, ele, a família. O Tony está quase chegando lá, viu, Tony? Também, você tem um amor especial à semana universitária? É, sem dúvida. A gente tem a semana como um filho mesmo, que está completando agora 47 anos. E, mais uma vez, eu quero aproveitar esse momento para te cumprimentar, você e toda a sua equipe. Realmente, você está dando mais vida para a semana universitária. Eu tenho certeza que agora mais universitários vão assumir os destinos dessa semana, que é tão importante para a nossa cidade. Olha que se não der certo, nós vamos fundar a semana da terceira idade. A nossa época, você sabe, tinha muito pouco universitário, né? E não tinha nada na cidade, a comunicação era muito fraca. E as semanas foram maravilhosas. E agora que nós temos tanto universitário, tanta gente boa na cidade, que tem disponibilidade e não tem uma participação tão grande nesses últimos anos, né? Então, eu acho que você realmente deu vida nova à sua equipe e eu aproveito aqui para te deixar um grande abraço e te cumprimentar pelo êxito dessa semana. Obrigada, Tony. E eu queria agradecer a Câmara, os vereadores, todo mundo que está nos apoiando. E lembrando que só vai terminar domingo, hein, gente? Com o almoço lá no Rotary de uma paella caipira. Vai também? Estaremos lá.